anos também está relacionado com a questão do sustento. Por exemplo, a filha, ao sair de casa, é tirar um peso do pai, né? Já colocar esse peso nas mãos do marido dela. Então, é também uma forma, uma relação, tem uma relação também de sustento e casamento. Luísa, se esse peso estiver ligado à questão do fardo, não. Um filho nunca é um fardo para um cigano. Os filhos são bênção. Assim, cada filho que chega é uma alegria. O casamento está muito ligado à questão da continuação da família e daí das outras etapas dos ciclos de vida que vão chegando. Uma filha que casa vai ser um neto que vai chegar. Ele vai deixar de ser um adulto, vai passar a ser um velho, vai ter um reconhecimento. Mas pela questão da mulher, eu acho que isso é um pensamento muito nosso também, muito cristão, muito eurocêntrico, que se pensa que a mulher sempre vai depender do pai até casar e depender do marido. Não, até porque as mulheres, elas quando saem para a prática da quiromancia, elas conseguem também trazer esse sustento para casa.